fazer mais. Que ele tá nessa situação. Então, eu encontrei ele porque largaram ele no fundo aqui da minha casa no domingo. Só que ele tava no fundo, porque veio, passou um rapaz aqui agora e falou que ele já tá um tempo aqui, né, no bairro desse jeito. Ele tem um machucado, assim, no ânus, bem, bem feio. Ele acaba tentando fazer cocô, mas eu acho que ele não tem força, sabe? Ele tá conseguindo ficar em pé? Anda. Ele tá andando. Ele anda. Mas a gente chama, ele não... Sabe? Mas ele anda. Porque ele anda assim, eu tava filmando ele andando. Senão a gente coloca ele na maca, se ele não conseguir. Vamos ver como é que ele vai. Ele que deu entrar nesse paninho, que ele tava aqui nas formigas, aí eu chamei ele um pouquinho. Oh, meu Deus. Graças a Deus. Meu Deus. É um filhote, um macho. É macho, né? É. Como vocês podem observar, o pelinho tá cheio de nós. Olha só. Um carrapato. Andando pelo corpinho do animal. Ele está com uma série de nós. Vou mostrar para vocês, carrapichos. Pelo corpinho. Há bastante casquinhas, ferimentos, o animal está bem magrinho. E é isso aí, pessoal, esse é o nosso trabalho. E você, que tem acompanhado, que tem feito pedidos de resgate em nosso grupo, colabore. Todos esses animaizinhos têm que passar por avaliação veterinária. Eles têm que passar por tratamentos. Esse, por exemplo, terá que ser tratado antes que possa ser vacinado, castrado. Então eu conto com a colaboração de cada um de vocês, ok? Muito obrigada a todos. Então já para encerrar, né, aquele assunto... Pode ficar tranquilo, imagina. O que eu mais queria, gente, era que vocês fossem Vocês podem perceber que quem abandonou esse animal teve muita crueldade. Porque ali, a 2 quarteirões, já tem acesso à pista, onde caminhões, carros, carretas passam em alta velocidade. Aqui para baixo, vocês podem ver que tem as ruas do bairro. Ainda é um bairro que aparentemente muitas casas estão sendo construídas. Então a pessoa teve esse cuidado de vir a um local desse e abandonar esse animal. Imaginem, a pessoa simplesmente quis deixá-lo para morrer, porque ele não teria a menor chance. Então esse é o nosso trabalho, pessoal. Estamos nas ruas, estamos salvando esses seres dessa situação de crueldade humana. Se vocês têm como aí, eu